tudo bem? Eu sou a nutricionista Franciela Trevisan, do Projeto VIP Nutricional, e hoje eu vim até uma loja de suplementos para contar tudo sobre imunidade. Quando o paciente começa a praticar atividade física, normalmente a intensidade conciliada com a restrição alimentar faz com que a imunidade baixe, não é verdade? Mas hoje eu quero falar com o Leandro. Tudo bem, Leandro? Tudo bem. É um prazer estar aqui com você. Prazer é nosso. Eu gostaria que você me contasse sobre a procura de suplementos para a imunidade. Os atletas, os praticantes de atividade física, eles procuram isso com frequência? Eles procuram, eles vêm mais atrás de glutamina e de BCA. Normalmente esses são os mais consumidos, mas no mercado nós temos possibilidades mais novas também. Sim. E de tratamento de curto período de tempo. Esse produto, ele tem um consumo um pouquinho diferente. Nós precisamos consumir 10 dias no mês com uma pausa de 20. E o tratamento total tem um período de 3 meses. E quando o atleta ele não tem a orientação do que é melhor para ele? Ele tem muita dificuldade na escolha? Ah, tem sim, porque hoje em dia é as nutricionistas que indicam o produto. Então, quando a nutricionista indica, fica mais fácil. Porque a pessoa, quando vem procurando glutamina, BCA, é o que eles pegam na internet. Pega na internet. A internet tem o que é bom e o que é ruim. Mas ela não vai personalizar para cada um. Nem sempre é verdade o que está na internet também, né? Exatamente. Então, o produto, ele é eficiente, mas quando ele é consumido da maneira correta, da maneira, né, Leandro? Correta, exatamente. Então, vale lembrar. O sistema imunológico, ele é extremamente importante para que você tenha uma regularidade na atividade física, não fique faltando na academia e consiga ter um desempenho muito melhor. Cuidar do sistema imunológico é fundamental. E esse produto, ele é inovador, porque ele visa cuidar desse sistema imunológico, deixar ele mais fortalecido, mesmo quando você tem uma alimentação equilibrada e sempre que você faz o uso de antibiótico. Eu sempre falo que o antibiótico, ele não separa o que é bactéria boa do que é bactéria ruim. Ele elimina tudo. Então, sempre que você consumir um antibiótico, você precisa depois repor essa flora intestinal. E é muito interessante que nós pensamos muito na imunidade, mas não é só do adulto, não. As crianças costumam ter dificuldade na alimentação, ou não gosta de legumes, ou não gosta de frutas, e com o uso do antibiótico acaba aflorando ainda mais essa imunidade baixa. Por isso também foi desenvolvida uma versão para criança, com sabor diferenciado para não ter dificuldade de consumo. Eu gostaria de agradecer a Biomax e a presença do Leandro, contando pra gente como são os atletas, né, nessa dúvida quanto à imunidade. Muito obrigado pela participação no Projeto VIP Nutricional. Por nada, sempre bem-vindos. Muito obrigado. Um beijo, até domingo que vem.